Bom dia! Não, mas pode vir, não tem problema. Eu tenho mão. Tá em obras? Vamos aí, voltando aí. Tuk, tuk, tuk. Como é que tá? Bom. Muito bem, senhor. Bom também. É, Lilica, ela tá mais tranquila, né? Ela não é mais criança agora. Ah, hoje ela tá mais sossegada. Hoje? É. Não, acho que ela tá crescendo, né? É, eu acho que a mentalidade dela tá mudando, né? Tá. O que é isso? Ué, mas não é normal? Você não era esse homem ajuizado. Acho que a mentalidade do cachorro é igual a da gente, né? Ué, é tudo ser vivo, né? É. Vai aprendendo. Eu prefiro a mentalidade dele. Por quê? Não, a cada dia que passa tá mais pior, tá todo mundo louco, menos eu. Tá bom. Beleza? Fingi que eu acredito. É. Ô, Valdomir, depois eu vou precisar da sua ajuda pra tirar as coisas do carro aqui. O ser humano tá botando o mundo de cabeça pra baixo? O ser humano tá. É, então. Então, mas eu acho que faz tudo parte da lição pra gente aprender. A gente não se deixar influenciar por essas coisas que a gente vê acontecendo lá fora, que são horríveis, né? É. Não, eu falo assim, que o mundo tem que mudar para melhor, né? Mas não todo mundo louco, né? Ué, mas a loucura pode ser uma coisa boa de vez em quando. Por exemplo, eu, Alexandre, não somos bons? Ah, mas a loucura do lado mal... Ah, bom. Funciona, né? Então tá bom, então corrija. Tem a loucura do bem e a loucura do mal. Lógico, né? Então, você não é meio louco? Eu acho que eu sou inteiro, mas também... Eu vi quando ligamos pra você, tão doido lá. Falou, acho que o Chico não sei. Mas não hein? Conta pra ninguém, Valdomir, que quando a gente tá fora da câmera, a gente é diferente, tá? Por favor, não conte. Só antes, durante e depois da filmagem, né? Ah, tá. Não conta, Valdomiro. Bom dia, Alexandrina. Ninguém tá falando mal de mim aí. Ninguém tá falando. Nós tô falando que nós é louco. Nós é tudo louco. Nós somos. Você tá muito bonita hoje. Mas eu parece que você vai sair. Nem parece que você vai pra cozinha hoje. Eu vou. É porque eu vou pra cozinha. Quando eu vou pra cozinha... Aí eu que você se arruma, mais, né? Do que quando eu vou sair. Pra comida sair mais bonita, vai sair, né? Comida mais bonita. Um abraço, Alexandrina. Oh. Um abraço. Bom dia. Oh, bom dia. Oh. E ontem? Olha. Eu comprei esse vestido ontem só pra fazer essa filmagem hoje. Jura? Você já tá assim? Cada receita é um vestido. Que chique, hein, bicho? Pra não repetir anos e anos, sabe? Assim, todo dia a mesma coisa. Legal, não, esse é um lado bom. Eu também não gosto de repetição das coisas, não. E entra umas energias novas, assim, sabe? Roupa nova. É isso aí, Ale. Escuta. Ah, não, vou pegar o Valdomiro e me ajuda a trazer as coisas, Léo. Acho que ele... Você? Ah, pode os dois, porque tem muita coisa hoje, ó. Olha, tem duas sacolas e um saco de calvão. Calvão? Calvão. Não é calvão? Você que me ensinou, Alexandrina. Calvão. É calvão ou carvão? Como que é? Aqui em São Paulo é carvão. Caiu. Na Bahia é calvão. É isso aqui? É isso aí, é isso aí. Na Bahia então pega calvão. O calvão. Pega o calvão pra Noé. Pega o calvão. Pega o calvão pra Noé, Alexandrina. Faz favor. Deixa eu pegar o calvão. Ixi, que calvão pesado. Ah, é, você pediu muito? Não. A receita hoje... Sabe? Deixa eu pegar aqui as coisas. Pegar a câmera de verdade. Tá cansado, Valdomiro? Desde cedo. Ontem eu... O que vocês estão fazendo aí? Olha lá onde eu botei minha caixa d'água. Ah, nossa, lá em cima da casa. Eu tô vendo agora. Dali dá pra ver melhor. É, depois a gente filma lá. É. Mas por que você botou lá? Tava vazando dentro do forro? É isso? Então, ela, se ela tivesse embutido em cima da laje, é um assunto, né? Ah, ela tava onde? Ela tava uma muretinha acima do telhado. Ah, tá. Legal. Então entrava água da chuva. Entrava. E a gente foi enrolando. E vamos fazer, não vai fazer, faço pra fazer outra coisa. Tem prioridades, né? E aquilo é prioridade, né? É, aí vazamento. Eu peguei uma rapaziada aí e descemos o pau. Legal. Já tá funcionando? Tá, pô. Tá. Tá, já botei pra funcionar. Parabéns, Valdomiro. A gente tem que consertar todas essas pequenas coisas que tem na casa, porque a casa representa a nossa vida. Não, porque a gente vai deixar... Vai acumulando, né? Sim, sim. Daqui a pouco não tem dinheiro pra fazer manutenção na casa. Não fala isso, Valdomiro. É verdade. Vocês têm um canal no YouTube que tá ganhando também, não tá lá? Mais ou menos. Aí é o seguinte... Mas vai acumulando as coisas, aí fica difícil arrumar. É isso aí. Fica caro. Casa, a gente tem a casa própria, graças que Deus nos deu, né?
Mas é, a gente tem que sempre consertar alguma coisa. Tá certo. Dá manutenção pra fazer. E tem que dar os exemplos, né, pras geração que vem aí, porque já tem duas gerações convivendo com vocês aí, né? Ah, não, eu... É, tá negócio. É, mas o exemplo é automático, eles, né? Eles que cuidem, né? É, mas se você der o exemplo, facilita pra eles. É, mas eles não enxergam isso, não. Ele quer tudo mastigado. O Domínio, né? Fingir que eu não escutei isso aí. Não, mas ontem ele ajudou. É, ajudou? Não. Quem? Não, não tô falando. Tô falando dele. Ontem ajudou? É, ele tá ajudando. Ah, que legal. Tá vendo? Eles estão aprendendo, convívio. O Ziri pegou doído ontem comigo aqui. Eles veem pessoas trabalhadoras igual a vocês. Falou, Ziri. Vocês são formigas e eu sou abelha. São insetos super trabalhadores. É. Então, nós estamos dando exemplo, né? Não é? O exemplo tá aí, isso é quem quer. Isso aí. Vamos parar de enrolar, Alexandrina? Vamos, porque o negócio hoje é sério. É sério? Escuta, deixa eu ligar a outra câmera, porque essa aqui já... Ah, tá. Essa aqui não é tão bonita igual a outra. Peraí. Pronto, a outra câmera já está funcionando. Então, Alexandrina trouxe um monte de coisa aí. Essa receita hoje é do barulho. Muita coisa, minha. Ah, esse frango é um frango resfriado. Você prefere esse ou o seu? Vamos brincar. Olha. O seu é maior. Então faço o meu. É. E ele tá descongelado, não? Tá. Ele tá resfriado só. Ele tá só resfriado. Então tem que dizer... Ô, Ale, mas explica pra turma o que nós vamos fazer. A gente churrasco vai fazer de frango. Frango maluco. Não é maluco, não. É churrasco de churrasco frango. Churrasco de frango. Você fala frango maluco, ninguém entende. É inteiro, mas o frango é inteiro. Inteiro? Não é cortado, só abre ele. Ah, então tá fácil. É fácil. Só ligar... Não, é difícil, não. Ligar a churrasqueira e coloca lá. É. Ligar sem tempero, sem nada? Não, com tempero. Tem que pôr tempero. Então vai dar não trabalho. Pode... Não, não vai dar trabalho. Eu pensei que ia ser fácil pra mim hoje. Não, mas... Não, tão fácil, eu só, né, quero receita fácil, quer... Alexandrina. Não, mas essa não é difícil, não. Ok. Um frango temperado na churrasqueira e aí você vai colocar os enfeites, né? Isso, é. Tomate, cenoura, berinjela, abobrinha. Essa faca não tá boa. Eu não sei por que você tem uma faca que não é boa, Alexandrina. Fala a verdade. É tanta... só com as coisas boas, igual as amizades boas. É tanta faca, menino. Olha aqui, ó. Gente, esse frango tá parecendo um peru, hein? Tá mesmo. Esse daqui tá grande. Tá grande, cara, né? Olha o tamanho do saco que colocaram aqui dentro. Saco do frango. Misericórdia. Olha, mas você não vai botar o outro na geladeira, aquele que você tá descongelando? Pô, eu tenho que pôr lá em cima. Mas coloca aqui, não cabe? É, aqui não cabe. Aqui tem um bocado de branco já. Não, não tem pressa não, porque ele tá congelado. Esse daqui eu só vou tirar esse aqui, ó. Mas você sabe que eles dizem que uma coisa que tava congelada e descongelou... Não, é, não, a gente é tem que fazer, não é bom, é. Não, quer mas, que eu peça pro Valdomiro? Não, mas ele tá com gelo, Valdomiro. Ah, pede. Eu pido. Pode pedir. Ô, Valdomiro. Diga. Faz um favor pra nós. Esse Guarda frango aí. Precisa voltar pro congelador. Ah, tá. Obrigado, viu? Pega o outro lá, não? Não, eu trouxe tá aí, o já, outro, tá é. Legal, tá. Ela gostou mais do meu. Já entendi. Valdomiro é inteligente. Valdomiro já entendeu, olha. Esse aqui eu vou tirar esse aqui porque eu... Curanchinho? É. Como é que você chama isso? Sobrecu, isso aqui na Bahia chama. Sobrecu, assim. É, tá. É, curanchinho. Aqui em São Paulo que é curanchinho. Ah, é? Aqui, ó, só abre ele aqui assim. Ah, vai ter que dar uma cortinha, então. Não, só abre ele aqui assim. Isso aí é as costas do frango? É, é. Você... Abriu ele por trás. É. E agora você vai enfiar uns temperos aí. Isso. Tira essa gordura, porque essa gordura aqui essa não. Essa gordura é... não é boa, porque não, ela vai pingando no carvão. Deixar essa gordura lá? Ela vai pingando no carvão e dá aquele gostinho, né? Não. Ah, não. Não. Palpite, já comecei. É. Já. 6 horas da manhã. Não, aqui. Olha o bicho tá dando certo. Palpite. Olha aqui, ó. Deixa eu limpar isso aqui, porque isso aqui eu não gosto de deixar. Beleza. Isso aí é o quê? É os mil, os mole. É, que, sei lá deixa, como deixa é. Eu ver, deixa eu ver. Olha, fica com a mão pra eu ver o que, que é isso. Os mole. O que, que é? Mas não é carne como? Isso? Hã? Não é carne? Ah, eu não gosto de comer não, isso aqui. Mas o que, que é isso aí? Assim? Isso aqui é, é... Ele era macho, ó. Sabia? Era um frango mesmo. Agora não é mais, quando morre agora, perde, ó. É, aqui, ó. Aqui, ó, os grãozinhos dele, ó. Ah, esse é o grão. É. O grão não é ruim? Ah, eu nunca comi. Você nunca comeu, então não gosta, nunca né? Nunca comi. Deixa eu ver se ele tá limpo aqui, se não tem alguma pena. Será que ele tomou banho? Não, porque você ah, sabe. Ah, pena. Olha,
Às vezes tem alguma pena, viu? Aí também eu vou pôr um pouco de vinagre nele. Ok. Só vinagre. Eu deixo um tempo aqui enquanto a gente... Tira as outras coisas. É, aqui ó. Com vinagre. Dá um banho de vinagre. Pra tirar esse cheirinho. Essa nhaca, né? Isso. Onde você aprendeu essa receita, Alexandrina? Na televisão. A televisão é a escola da Alexandrina, né? Alexandrina reza na televisão, aprende receita, se diverte. Briga com os políticos na televisão. Briga com os políticos na televisão. Cinco eles. Não tô aguentando mais eles na televisão. Ô, Alexandrina, não esquece que tem uma vida real pra você viver aqui fora, né? Mas não tem problema. Uma hora você vai esquecer de desligar a televisão e fica lá dentro mesmo. Não, até 3, 4 horas da manhã eu fico na televisão. Jura? Alexandrina, não vou nem comentar isso porque... Eu perco o sono, aí não tem outra coisa pra fazer, vai ligar a televisão. Acorda o Valdomiro, ué. Se eu acordar ele, eu levo um xingo. Ele já é muito bom que ele dorme com a luz acesa pra... Porque eu não durmo com a luz apagada. Ah, ele dorme com a luz acesa por causa também. De você? Não sei, sei que ele dorme com a luz acesa também. É? É, agora vamos temperar. Vamos temperar. O vinagre já foi embora. Já. Pode ser limão também, não pode, Alê? Pode. Pode, mas o que tinha mais fácil aqui era o vinagre. O que você vai colocar ali? Aqui. Tempero baiano e sal com alho. É. É isso? Isso. Aqui já tem um pouquinho de tempero baiano. Aqui, ó. Então, vou pôr só um pouquinho, porque aqui já tinha, viu? Então, esse aqui é sal aqui dentro? Que você... É. Sal com alho e tempero isso. Baiano. É. Tempero discreto para esse tamanho de frango. Aí você tá botando bem pouquinho, né? Não vou pôr muito não, porque pode salgar. Não, olha aqui, ó, aqui tem bastante tempero, tem? Tá vendo? Tem, aqui, ó. Ok. Não, mas é que eu fico imaginando que vai caindo tudo pro na churrasqueira. Mas é, depois ele vai caindo, né? Mas é bom, a gente tá... É, a gente como não você... pode comer muito sal, não. Eu aprendi com você, Alexandrina. Sal faz a pressa velhice. Era isso. Não é isso? É. Ah, deixa eu ficar aqui. Ah, ô Valdomiro, a Alexandrina falou um negócio de você, eu esqueci. Ah, luz acesa. Você gosta de dormir com luz acesa? Eu durmo com luz acesa. Por causa do quê? Ah, eu aprendi com a Alexandrina, mas eu não gosto. Eu aprendi com a Alexandrina, eu não gosto não, mas... Aprendeu com ela? Aprendi com a Alexandrina. Mas isso você faz em respeito a ela, é isso? É, também. Também? Também. E aprendi. É o amor! Gostei. Já me adaptei aí. Adaptou, tá tudo mundo certo. Da Alexandrina, né? O mundo da Alexandrina. Aí, o mundo encantado de Alexandrina. É. Daí eu durmo com a luz acesa. Legal. Quer dizer, a luz fica pra cá, lá onde eu durmo lá. Ah, não bate tanto. Um pouco escuro, né? Legal. Bom, deixa eu voltar pro frango aqui. Obrigado. Era isso que eu precisava saber. Só valeu. Isso. Só isso, obrigado. Por enquanto é só. Puxa. Obrigado. Daqui a pouco a gente te chama. Ah, nós vamos precisar de você para acender a churrasqueira, filho. Entrevista rápida, né? Não, você quer mais? A gente volta aqui daqui a pouco, pode deixar. Não, depois nós conversamos mais. Melhor. Tá bom. Deixa eu pensar no que eu vou falar. Deixa eu, depois que acabar a câmera aqui. Vai lá, Lê. Ele tá querendo falar. Deixa eu furar aqui um pouquinho, ó. Ah, fura o frango para entrar o tempero. Isso. Isso é importante. Ele vai ter que ir lá. Essa água é agora aqui? Vai fazer aquele barulhão maravilhoso que eu amo? Eu acho que vai. Ai, ai, ai. Não, eu acho que ele vai subir. Sobe. Tem que rezar para ele subir. Tô rezando aqui. Ele vai subir. Deixa ele subir. Olha, não vai ter que acender a churrasqueira daqui a pouco? Vai. Vai ter que acender logo. Logo então, ó. Ô Valdomiro, você tem muitas tarefas pra fazer? Eu posso colocar ela aqui. Pode, onde você quiser. Aí é um bom lugar. Espero que não chova, né? É. Mas acho que não vai chover, não. Se chover, a gente consegue transportar ela? Claro. Consegue. Então tá bom. O que a gente não consegue, rapaz? Então tá bom. Logo. Ok. Não pensa muito. Ok, Alê, então... Agora? Você já passou o tempero aí? Já. Pô, eu não vi, Alexandrina. Você não viu? Então deixa eu passar de novo. Passa um pouquinho mais, assim, pra eu ver. Assim, pra pessoa aqui, ver. Aqui, ó. Aqui, ó. Ele já tá todo temperado. Todo temperado. Assim, tá vendo? Alexandrina, quando eu tiver fome, você não pode fazer coisa. Você não aprendeu aí? Isso é bom, muito bom.
Você sabe que é um... O moço vai assistir, vai ver. Se ele assistir o vídeo, o vai... homem que... A mulher me invejou. Ele faz cada receita boa, menino. Foi no canal dele que você aprendeu? Foi. É, você não lembra o nome, lógico, né? Não, eu não lembro o nome. Ele é para... Ele é num, sei lá o quê, churrasco. Churrasqueada. Ah, é na televisão que você aprendeu, não é na internet. Não, não, na televisão. Legal. Bom, agora. Agora todo deixa. O tem churrasqueada. Churrasqueada deve ser do Rio Grande do Sul. Não, né? Ele inventa tudo. Tudo sobre carne. Churrasqueada. Churrasqueada, ele fala. Legumes também. Ah, com legumes. Com legumes também ele faz. Só que ele não faz só uma, ele faz um monte, assim, de vez. Eu não sei como é que ele consegue ver. Fogo na churrasqueira. Fogo na churrasqueira. Toma. Bom, vamos falar dessa churrasqueira aí? Vamos. Ah, não, depois a gente mostra. Não, a gente não vai pôr ela aqui? Não vai pôr ela aqui? Eu acho que ele quer pôr lá por causa da chuva, Alexandrina, se chover. Ah, é? Põe aqui, qualquer coisa eu viro pra lá, assim, ó. Ah, é, mas não vai chover, não. Bom, então, essa churrasqueira você que fez, né, Valdomiro? Foi, eu que fiz. Tá, olha. Eu comprei a chapa, calantrei e o menino soldou pra mim. Se alguém pedir pra você fazer, você faz? Você não tá sem essa ferramenta aí, né? Ó, só se precisa trazer o material, porque esse material é caro demais. Tá bom, legal. Muito caro. Esse é o Inox 310. Já fiz a chapa propaganda. Quarto. Legal. Bom, deixa eu ir lá, voltar, porque a Alexandrina já tá aflita lá. Não, pode ir lá que eu vou jogar isso aqui fora, que tá... Ah, então tá bom. Não, mas é mesmo, cara. Aqui é calo pra caramba. Não dá pra fazer, não. Ô, Valdomiro, eu nunca fiz churrasco na vida. Tem algum truque pra acender o fogo, pra quantidade de carvão? Se é carne, se é frango, se é peixe? Não, pra acender o churrasco, você fala? É, não, pra acender e pra você assar as carnes, né? Porque cada carne tem um tempo de... Ó, precisa assar devagar, é pouco carvão, quer dizer, pouca brasa, né? É, você não enche de carvão, né? Carne mole, você pode colocar bastante de carvão, não tem problema nenhum. Carne mole? É, carne mole. E daí é rápido, assa rapidinho. Então, mas se ficar muito quente, não tem um negócio de assa por fora e por dentro fica cru? Então, por isso que tem que ser lento, o fogo é lento. Ah, então, aí esse que é o truque que eu queria saber. É. Tem que sempre ser lento pra ir assando devagar. É, tem churrasqueira, tem compartimento, né? Assim, mais alto... Menos caloria, mais baixo, mais caloria. Aí, não é o caso da minha, que a minha é feita mesmo na... Uma altura só. Sem engenharia, né, no caso. É. Então... sem engenharia. Então, sem... aqui é a parte mais alta dela. Ah. Aqui é a parte mais alta. Ah, daí aqui tem... Você pode botar numa mais baixa. É, aqui é a parte mais baixa. E cadê baixa? A grelha dela? Aqui. Eu lavei. Ah, você vai... Eu lavei. Ah, já lavou? Já. Yeah. Vamos ver. Eu. Oh, esse é um trabalho em equipe. Não. Aqui. Não, mas primeiro você sabe, sabe o que tem parafusinho? Não, ele tá me explicando como que usa. Você sabe o que tem esse parafusinho aqui? Pra ninguém roubar. Eu coloquei? Não. Por quê? É pra não cair pra dentro. Olha lá. Ah, sei. Ó. Ela não vira pra dentro. Entendeu? Ela não cai pra dentro. Esse é engenharia do Valdomiro. Parabéns, Valdomiro. Ó, ela não cai pra dentro, entendeu? Uhum. Tá. Então tem que ser sempre desse lado de cá, o parafusinho pra baixo. Pra baixo. Entendeu? Então, aí tem a parte de cima. E a parte de baixo. E a parte de baixo. Entendeu? Aí tem uma chapa também. Ah, tem uma chapa que não tá aí agora. Tá quando você... Final do churrasco. Um exemplo. Ah, tá. Já tá pronto. É, final do churrasco. Aí tem aqueles pedacinhos que sobra ainda e tal, não sei o quê. Aí tem a chapinha. Você põe ela aqui em cima aqui. Pega menos caloria daí, né? É. E coloca os pedacinhos em cima e vai... Vai ficando ali pra quem quiser comer no final do churrasco. Aham. Uh-huh. Pra quem não tiver cheio ainda. Eu não sei onde é que tá, quer ver? Eu lembro dessa chapa. É, eu acho que ela tá aqui. Aqui, ó. Aqui na... Aí, que eu fiz pra você. Ah, isso é pra mim? É, aqui. Ô, Valdomiro, obrigado. Tá. Vamos explicar pras pessoas, isso aí é passador de café, né? Agora, o dia que eu for na sua casa lá, não tem desculpa não, vai ter que ter café. Putz, e vai ter que ser nesse, né? É, bom, você que sabe, é importante o café. Ah, o café? Tá bom. Falou? Deixa aí, é só não esquecer pra pegar. Obrigado, Valdomiro. Aqui, ó, é isso que eu tava falando pra você aqui, Chico. Sim. Aí você coloca aqui. Aí você bota essa chapinha. Ele tá sujo, tá? Aí, é só pra mostrar, só. Okay. Aí, terminou o churrasco todinho aqui embaixo, aqui, ou aqui em cima, que esteja assando. Aí sobe aqueles pedacinhos, né? Uhum. Final do churrasco. Aí você joga aqui em cima e deixa ele ali. E mantém quente.
Secando, né? Vai secando, né? É, depende da quantidade de foguinho que tem. É. Escuta, não tem um compartimento para tirar o carvão aí de si, antes de não, baixo, aqui você, não? Não, aqui você puxa todinho aqui, ó. Tira tudo isso aqui. É. Aí você pega uma colher de pedreiro, qualquer coisa. E tira com a colher. É, legal. Então tá bom. Bom, agora você vai acender e eu vou conversar com o Alexandre. Obrigado pelas explicações, Valdomiro. A próxima vez para fazer um churrasco, eu já tô bem mais informado. Okay. Não sei se vai ser nessa vida. Eu nunca fiz um churrasco, você acredita? Nunca. Nossa. Eu não sei, que tem coisas na vida que eu nunca fiz. Então, mas se você quiser fazer churrasco, a gente faz. Não, eu vou ver hoje, eu vou filmar um, né? Mas eu nunca prestei muita atenção hoje no churrasco. Hoje você vai ser churrasco de quê aqui? Frango? Vai ser de frango, é. É, de frango com legumes. Olha lá, o fogo chegou. A mulher fogosa chegou. Fogo, a mulher do fogo? A mulher do fogo, Ariana, do fogo. Ariana. O Nero chegou. Eu ponho lá. Você viu que eu... Dá um pedacinho de... De quê? De pão? Ah, aquele papel toalha. Papel toalha. É. E o óleo. Óleo e papel toalha para acender, né? Você entrou nesse móvel aqui, já estava aqui? Parece que eu não lembro. É novo, né? É novo! É novo! Nossa, tem até micro-ondas aqui agora. Aqui tem tudo. Filho. Aqui tá o hotel 5 estrelas, Alexandrina. Agora a cozinha tá com tudo. Adeus, casinha de pau a pique. Não, mas ela continua. Ela continua aí, né? O espírito dela. Porque... É, ela continua sendo de pau a pique. Agora virou um hotel 5 estrelas. É. Mas vocês merecem. É, obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Ah, esse compartimento deu aula de nível por semana. É, então, eu não lembro disso. Tá ficando cada vez menor essa cozinha. Já coloquei. Já tem óleo. Já. Ô, Valdomiro, eu não vou ficar olhando aí, porque senão vai dar azar, tá? Quando tiver acesa, você me chama. Obrigado. Ah, porque a pessoa fica nervosa quando tem outro olhando, não fica? Ele fica tremendo? Não, quando tem gente olhando e dando palpite igual eu. Olha, a berinjela. Berinjela. Abobrinha, cenoura. Abobrinha, cenoura. Olha. Eu trouxe essa abobrinha brasileira, que eu acho ela mais gostosa, ela tá bem novinha. Ah, sei. Bem baby. Então, eu vou pôr a cenoura, é a mais dura, né? Eu acho que eu vou enrolar a cenoura no papel alumínio. Ah, é no papel alumínio que faz? Não, as outras não. As outras é sem. Mas a cenoura não é. Ah, porque ela resseca, você fala? A cenoura é dura. Acho que não. Vamos experimentar. Será que não? Vamos fazer sem mesmo. Sem nada? Então Não, sabe porque vai ficar bonito. É, cadê a faca? Escuta, mas você não vai tirar as outras coisas de lá do... Ah, tem mais coisa lá? Tá cheio de coisa lá, Alexandre. Você me mandou comprar um monte de coisa. O milho, pra fazer o creme. Isso. Mas tem mais. Esse aí é o... Ah, esse aí é a gordura de porco que você ganhou da Silvia e da Silza lá de Socorro. Ah, obrigado. Elas mandaram pra você. É. Você nem vai agradecer, Alexandrina? Oh, como é que é o nome dela? Silvia e Silza. Silvia e Silza? De Socorro. De Socorro. Obrigado pela banha de porco. Um abraço. Elas mandaram especialmente pra você. Então deixa eu pôr na geladeira porque não é bom. É, ela tava congelada mesmo. Ela tava, é. Por isso não é bom deixar fora da geladeira, sabia? É. Se você precisar de mais, eu trago mais. Não, tá ótimo. Você usa banha de porco, não? Eu uso. De tanto o Chico encher o saco, de né? De tanto. Nossa, e essa daqui tá bonita, cara. Tá bonita, é. Olha, obrigado. Ainda bem que não vazou no meu carro. Não, mas também com tanto de sacola. E aqui tomate. Tomate. O que mais tem aqui? Tem. Tem. Oh, isso aqui é para as meninas, as princesas. É para Carol e Alice. Como é que chama isso aí? Pão de queijo. Pão de queijo. Você pode comer um. Tá. Você já tomou café da manhã hoje? Já tomei. Ah, tá. Eu acordo 5 horas, Alexandre. 5 horas da manhã você acorda? 5 horas, é. Ah. Não sou igual a você. Não, mas eu não acordo tarde, não. Você 3 horas está vendo televisão? É, 3 horas. Eu tô vendo televisão. Daí eu. Eu, 5 às vezes assim, umas 4 horas, aí eu digo, vou tentar dormir. Daí eu deito, às vezes durmo. Às vezes não. Às vezes não. Eu levanto e vou fazer serviço. Azeite! Trouxe azeite pra você não esquecer de mim. Quando eu for comer... Tem mais alguma coisa aí? Tem mais aqui. Cebola. Cebola. Acabou. Acabou. Agora. Agora esconde a sacola, fica muito feia aí. Que não combina com a nossa casinha de pau-pique. Cebola.
Eu vou pôr. Agora aqui. Não tem mais aquela mesa pra colocar embaixo, né? Não, não. Tava muito. Por isso que eu tirei. Tava muito feio aquela mesa ali, enchendo de coisa embaixo, parecendo coisa de. Ah, nem vai falar o quê, né? Não. Melhor não. Não, tava muito feio. Eu não gosto de feiura. Então, esses legumes, quando você vai colocar na churrasqueira, não coloca nada por cima, nem um azeite, uma manteiga? Não, não. É só eles? É só eles, assando lá em cima da churrasqueira. Eu acho que já tá acendendo, vamos lá. Eu tô com pressa mais de ver. Nossa, tudo assim tinha 4 horas da manhã. O forrogo aceso. O forrogo. O forrogo. Alice que chama de forrogo. Ah, é? Ela chama, vovó, tá quente o forrogo? Isso aí tá longe de estar quente. Tá. E não vai demorar muito não. Pega um abano e abanar. Alexandrina não vai deixar você fazer, Valdomiro. Sabia que não. Sabia que não. Bom, Alexandrina, vamos embora, que dá azar. Não, demora mais não. Quando a gente fica olhando, vai. O Valdomiro é uma pessoa super tranquila, paciente. É que aqui é tudo, não pode abrir agora. Ai. É. Então, na verdade, o que nós vamos ficar fazendo aqui? Então. Nós vamos ficar olhando o frango. E o frango, olhando o frango. Ai, que receita sem graça, não vai ter conversa, então. Não vai, mas tem conversa, sim. Abre a boca e converse. Eu vou pôr elas aqui pra lavar. Mas todo mundo não pode abrir agora? Todo mundo. Então, esse daqui pode abrir. É. A berinjela que não, porque você sabe que a berinjela, ela fica ela preta, escura, né? Esse, ela fica escura, não sei porquê. Berinjela tem essa mania. O tomate dá também, e a cebola dá, não dá? O tomate dá, peraí. Cebola na chapa, na churrasqueira é uma delícia, né? É? Eu acho que... Opa, tá opa. Vivo. Tá muito cheio aí, Alexandre. Não precisa tá. Precisa dividir porque, com o povo. É porque... Que nada. Você dá um pouquinho... É porque a Alexandrina é bagunceira mesmo. Você quer... Ah, ficar daqui? Isso. Talvez seja melhor, né? É porque daqui você vai ver a cenoura. A cenoura toda. Não... Isso aí, é. Não vou... Só vou tirar essas pontinhas aqui, ó. É com um pouco em casca, sabe? Ela cortou a metade do ordenado. Ela deu a metade do ordenado. Como que é? Você quer ajuda lá, Valdomiro? Não. Não quer. Tá tudo bem. Depois não reclama, então. É. Não, de boa. Aqui, ó. Você vai cortar que jeito? Você vai cortar do jeito que você viu? Não, eu vou ver. Eu vou pôr ela inteira. Só vou abrir no meio. Ah, vai ser inteira? É, pra pôr inteira. Nossa, só que legal. Abrir no meio pra ela poder assar. Ah, mas... Assim, na churrasqueira assim, ó. Que assim. Tu vai conseguir cortar isso inteiro? Eu vou. Com tanto que não corta. Duvido eu dó. Nossa, ela tá conseguindo mesmo, gente. Vou queimar minha língua. Vou queimar minha língua. Caramba, a mulher sabe cozinhar mesmo. Uau. Tanto, aí, ó. Nossa, ela conseguiu. Assim, inteiro. É tudo inteiro, assim, pra pôr na churrasqueira. Ô, Alexandre, não sei como que não chamaram você pro Masterchef ainda. Você é muito boa. Pra quê? Aqui é Masterchef. Masterchef. Ah, o que que é isso? O que que é isso? Aqueles programas de culinária. Deus que eles fazem uma competição, quem corta a cenoura no meio mais bonito. Ah, mas eu não quero ir, não. Não? Você não gosta de competição? Eu não. É não. Muita agonia. Você não assiste futebol, essas coisas, não? Eu assisto, mas eu não gosto. Quando tá ah, com você assiste? Aquela... Eu assisto assim, um começo. Se começar aquela bagunça, eu já desligo. Que bagunça? Tanta falação na minha cabeça. Eu já desligo. Mas que futebol que você assiste? Qual time? Qualquer um? Qualquer um, eu assisto assim um pouquinho só, sabe? Mas por quê? O que você quer ver lá? Os homens correndo, as pernas de fora? É por isso que eu não assisto. Porque só eles correndo e gritando lá, vai gritar tanto. Mas né? O que tem de bonito no futebol? Não tem você... nada que lá pra então, ver. Então por que você assiste? Isso que eu assisto só um pouquinho assim, só pra eu ver que... Quem é que vai ganhar, quem é que vai perder, mas... no começo não dá pra saber. Não, mas daí quando começa aquela agonia muito, aí eu pego e desligo tudo. Então nessa Copa do Mundo você não vai assistir? Eu não. Não? O povo para assim pra assistir, eu gostava quando eu trabalhava de empregada doméstica. Porque daí parava tudo. Era uma folguinha, né? Era uma folguinha. Aí eu gostava.
E o Valdomiro gosta de futebol, não? Também não. Também não, né? Não. Então somos três que não ligamos muito pra futebol. Você já, né, pensou? Ficava aquela agonia. Aí é uma perda de tempo. Na minha cabeça? Ah, quando eu era criança, eu escutava. Aqui, ó. Aqui bonitinha, parece uma cabacinha. Tá muito bonita essa abobrinha. Ai, aqui. Quando... É, não vai caber todo mundo lá, não. Quando era... É. Acho que vai ter que fazer o frango depois disso. Quando era pequeno, você assistia? Eu assistia pelo rádio, ah, que não tinha na televisão. Aqueles rádios que tinha uma antena. Rádio que de tinha, pilha. É, que tinha um fio atrás. E eu ficava nervoso, eu ficava triste, eu ficava contente. Mas aí eu falava assim, um dia eu cheguei e falei assim, nossa, mas se esse time ganhar eu vou ficar contente, mas o outro vai ficar triste. Eu, falava, eu queria que todo mundo ficasse contente, na verdade, né? É. Aí eu comecei a ver que era uma coisa que... Mas agora também não virou tá comercial. Nem... Não tá sendo nem tão bom, porque tipo assim, ó, eles começam a brigar muito, agora tem muito vandalismo. Vandalismo, né? Tem mesmo. Muita briga, sabe? Não, o povo muito tá brigando em tudo canto. Xingamento. Uhum. Aí não... Você não xinga ninguém, né, Alessandrina? Não. Só os políticos. Você acabou de me falar que xinga. Que ele, eu xingo, se pisar na bola eu xingo. Ah, eu bem que eu queria... Eu não queria falar pelo YouTube. Eu queria ir lá naquelas passeatas, mas eu tenho medo até de alguém me dar um tiro. Aí eu alguém pisar em cima de você. Não, eu queria ir aqui em São José. Falar, xingar aqui em São José, eu queria ir. Você tem muita raiva, então, Anderson. Hã? Você tem muita raiva. Tenho, de um sim. De um sim, é, outros de não. Outros não. O pai, isso é pra galinha? É. Vai lá, joga lá. De um sim, de outros não. Mas aqui em São José eu queria ir. Era pra eu xingar mesmo. Mas por que você não xinga aqui mesmo? Aqui aonde? Agora. Não, porque depois vai dar trabalho pra você. Não, mas tirar. Você não fala o nome. Pode xingar, só não, não fala o nome. Não, vou xingar não. Não quero não. Eu gente, olha que bonita as legumes. Aqui, ó. Tava bonita, ela tira lá o negócio. Meu Deus do céu. Ah, tá. Mas esses daqui tá no plástico. Cebola não envelhece. Cebola não. Você sabe que eu descobri que eu tô comendo cebola crua na salada agora? Sério, eu também como. Eu como eu tô, até com feijão. Eu tô gostando. Eu como com feijão. Quando eu era mais nova, eu não comia. Cebola crua. Ah. Tipo assim, se eu fosse sair, eu não comia cebola crua. Não, eu não comia por causa pra do pra não ficar com mau hálito. Isso. Pra beijar os rapazinhos, né? Aí eu não comia. Deixa eu ver o que o Valdomiro tá fazendo lá. O que você tá fazendo? Quirera pros pintinhos, Valdomiro? Ah, vou mostrar, ué. Tô deixando pronto aqui já. É. Eu quero na hora que você for dar pra eles, me chama. É agora? Não, agora eles estão lá pro meio do mato agora. Eles não estão nem com fome, porque se eles escutassem esse barulho, eles iam correr. Não, eu gosto de sempre estar tá dando um sempre deixar um pouco moído já. Ah. Já que ele chega piando aqui, já dá pra ele. É. Valdomiro, cuida bem dos filhinhos. É. Ah, mas de manhã sim. Quem cuidou foi eu. Tem certo. Olha lá eles lá. Os pintinhos? É lá. Ah, tá ali, né? Cadê eles? Ali tem dois, aquela não tem gente, dois. Eu não sei nem do que eu tô achando eles. Pegou fogo! E a pretinha. Tá pegando. Olha lá, achei. E a pretinha tem cinco. Ela tem dois. 2 e 5. E a pretinha tem 5. Né? Eu quero ver quando esses bichos crescerem se vocês vão ter paz aqui. Opa. Não, mas eles não ciscam muito, não, Chico. Olha o fogo, olha o fogo, olha o fogo. É, não cisca porque tem pouco. Eles são pequenininhos, mas quando eles crescer, eles vão querer comer mais, né, Leodomiro? Pensa bem. É nada, essa raça pequenininha, eles comem um pouquinho. Então tá. É. Que assim seja, esteja errado. E outra, eu não vou ficar com todos não, eu vou doar. Ah, legal. Não vou ficar com todos não. Vou ficar no máximo com mais um casalzinho. Doa pra Alexandrina que ela já faz uma receita. É, né? Ela. Pronto, ali, tá, o fogo tá começando ali, tá, viu? Tá começando? É, mas não tá na hora ainda não. Ah, porque tá fogo, tem que ter brasa. Você precisa já não acender esse fogo? Então, mas não tinha carvão aqui. Ah, é, o cara chegou tarde, o cara que trouxe o carvão. Ultra carvão. O do ultra carvão, né, Valdomiro? É. Cebola. Cebola. Aqui, olha, cebola. Eu vou comer uma inteira. Gente. Eu adoro cebola. Aí, eu gosto de assim, o feijão
ele, quando ele fica assim um pouco durinho, que ele tá começando a amolecer, eu gosto de pôr cebola assim e comer ele crua. Com feijão meio feijão durinho? Meio durinho. Aí eu... é uma delícia. Assim, meio durinho. Você põe e come com a cebola crua? Sei. A gente pode fazer essa receita. É uma delícia. Feijão durinho com cebola crua. Meio durinho com cebola crua. Só no canal da Alexandrina. Né? Você não vai encontrar em outro lugar. Não, mas é uma delícia. Olha, tá pegando já. Mas se abanar? Não, abanar. Não pode abanar? Não, você vai abanar, isso é coisa para iniciante. A pessoa nunca acendeu o churrasqueiro. É mesmo? Não pode abanar? Banar igual um besta. Jura? Não. Deixa eu pegar normalmente. Ah, ela, o Valdomiro, eu também abanaria ele para mais rápido. Esse então negócio é tá na velocidade muito Valdomiro, eu acho. Ele tá me chamando de lento. Tem dois avexados aqui, você perto de nós, você é a tartaruga. É. Não, mas tá pegando lá, você vê. Tá pegando legal. Mas se abanar? Se abanar vai mais rápido, Valdomiro. Oh, meu Deus. E por aqui, meu frango? Não, é porque vai demorar. Pega o balador aí, vai. Ah, ele cedeu, ele cedeu. É. Que bonitinho ele. É que a Alexandre não é atendido. Olha lá, você vai ver que vai sair uma chama aí na hora que você parar de abanar. Aí, ó. Tá vendo? Vai sair uma chama já já. Chama, chama, chama. Chama que ela vem. Pede pra mim, escuta aqui. Olha lá, já tá chamando, olha lá. Olha só, vai no instantinho. A turma não vai até com secador de cabelo pra fazer isso? Vai, com ventilador. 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 Eu tenho uma marca aqui que foi o Nadinho que me queimou. Baixo, acho que era minha, eu acendo do jeito que eu quiser, na verdade, né? Não, tudo bem, não. Ninguém tá questionando isso, entendeu? É que nós estamos filmando pro YouTube. Aliás, nós temos que falar que vocês têm um canal no YouTube, não tem? Nós temos. Como é o nome do canal? Qual é o nome dele? Como é que é o nome do canal? Dona Alexandrina. E seu Valdomiro, não? É, pode ser eu, seu Valdomiro. Pode ser. A gente vai botar o link aí pra vocês visitarem as receitas de Dona Alexandrina. Acho que não, Alexandrina. Agora eu acho que o Valdomiro sabe mais que nós, viu? Eu acho que não. Não tem que esperar todo mundo ficar brasido aí, Valdomiro? Não, sabe por quê? Porque com a aguinha que ele vai pingando... Mas é que não pode ter chama muito assim, Alexandrina, na hora que você bota o... Na hora que tiver só o carvão, brasa, né? sem chama assim, aí sim. Ah, é? Alexandrina, não vai pegar fogo no frango, se não, né? Pega fogo no frango, filha. Ah, tá. O frango sai... Alexandrina, você precisa fazer um curso de acender fogo antes. Não, é sério. Senão... Queima mesmo. Já... Você não lembra de um porco? Tem um canal no YouTube que a turma botou lá. Um porco. Um porco. Mas que pegou porque... fogo no porco. Então, é. Mas foi lá na... Você lembra lá desse porco, né? No... Mas foi porque pôs no forno, né? É? Então, mas estava muito quente tava ainda. Estava muito quente, é. Mas ali eu expliquei, eu falei, não, mas na verdade, ninguém você quis me obedecer, falou, né? Mas nessa aqui eu acho que o Valdomiro sabe mais. Sério? Olha lá, já tá pegando. Se ele fez essa churrasqueira, porque ele adora ele churrasco. Ele adora churrasco. Ele sabe como ele, usar. Né? É, mas agora, olha. Daqui uns dias, faz nossa. Tempo que a gente não come churrasco. Hoje eu vai gosto, comer. Eu gosto de churrasco, só que eu como um pouquinho de churrasco. Você faz pros outros, né? Porque você... Não sou muito chegado a comer muita carne, não. Não, mas hoje tem bastante legumes. Você sabe, vai ter legumes no churrasco. Não, né? eu como pouca carne. Uhum. Sou muito diante de sentar lá. Por isso não. Que você é fortinho assim, né? Não sei. não sei. É coisa da natureza. Não, é da natureza sua, né? É. Daqui um dia a gente vai poder comer picanha. É. Muita picanha. Por causa do quê? Fala não, aí. Não, não vou falar. Fala aí. Não escuta nada. Não. Porque o Chico Abelha vai trazer picanha. Só se for o Chico Abelha, porque o outro lá não vai trazer, não. Hoje eu cobro dele. Aonde? Hoje é. Ele nem sabe que você existe, rapaz. Não, ele não sabe. Ele sabe. Se eu souber, ele manda matar. Se ela der um berro aqui, todo mundo escuta. É, ele sabe. Ó, agora tá ficando Brasil. Agora sim. Agora vai, precisa jeito. Alexandrina, ainda bem que o Valdomiro tá aqui, viu? Porque senão você ia fazer esse frango pegar fogo. Não já dá pra pôr, não? Não, Alexandrina, tá cedo. Ó, deixa ele espalhar mais. Deixa ele espalhar mais um pouco. Daí você mexe ele para a labareda, aí você põe o frango. Entendeu, Alexandrina? Até eu. Copiou? Copiei! Copiou?
Mas você é ignorante. Não, se mexer com que foi? Espeto. Se mexer com coisa assim. Vai usar espeto? Essas coiseiras aqui, Alexandrina? Você vai usar espeto? Não vai ter espeto, não. Não. O que é essa coiseira, o quê? Isso aqui, ó. Aqui tem... é o tacho. O tacho fazer. O disco. O disco. E aqui é o difumador. Difumador. E o boné do cachoeira. O boné do cachoeira? É. Mas por que tá aí? Alguma simpatia? Não, é que ele guarda aí. Ah, ele guarda? Ele guarda aqui. Mas ele tá também morando aqui? Não, ele, quando ele vem de sábado trabalhar, ele vem. Ele vem e guarda aí. Aí ele guarda aqui, ó. Não, aí ele ainda fala assim. Se guardar lá dentro, você não joga fora. Deixa o meu boné aqui. Não pode guardar dentro de casa por causa do cheiro, né? É, não, é ele bafo. Que pôs aqui o bafo de pinga. Legal. Cachoeira vai assistir o vídeo e vai ver. Ó, eu já falei, Valdomiro, a próxima vez que você for fazer alguma coisa com a cachoeira, grava ele. Ou se não, dá a câmera na Alexandrina, porque eu tenho certeza que vai dar um vídeo bom. Eu acho que já tá bom. É, ele fala não demais. Tá ainda não, Alexandrina, calma. Tá bom. Eles têm que ficar tudo por igual ali, ó, tem chama ainda. Ok. Alê? Oi. Não tem mais nada pra nós fazer agora, enquanto isso? Não, peraí. Alô? Ah, alô. Alô? Então esperamos, né, Alê? Vamos esperar. Desculpa aí eu trazer sujeira pra sua casa. Não, não tem problema. Mas é que eu vejo você limpando o pé antes de entrar aqui. O meu não dá tempo. Você vai fazer mais alguma coisa ou não? Agora não, agora eu vou esperar ali. Então vamos descansar, tomar um café. Depois. Você quer café? Não, tô achando isso. Hã? Quer o quê que você falou? Fica à vontade, relaxa aí, a casa é sua. Não, eu não posso relaxar porque quando eu vejo a Alexandrina tá fazendo alguma coisa importante e eu perdi de filmar. Você viu, Alexandrina? É, não posso desligar a câmera, só tô perguntando se ela vai fazer agora. Não, daqui a pouco. E esse creme de milho aí, como que é? Bate no liquidificador? Bate no liquidificador e faz um creme. Sem mais nada? Sem manteiga, sem azeite? Não, põe manteiga, põe um pouquinho de trigo, faz um creme. Mas, então você esquenta ele? Não, cozinha. Ah, então tem que cozinhar. Tem que cozinhar ele. Bate no liquidificador e ali põe um pouquinho de trigo, igual que aquele creme branco. Sei. Entendeu? Bota cebola, alho também, não? Não, não precisa. Só sal. Só sal. Ok. Então tá bom. Então aguardamos ficar pronto ali. Tem que ter paciência, gente. Nós tem que fazer a receita direito, porque nós estamos mostrando para milhares de pessoas. Não pode ser uma coisa de qualquer jeito. Não pode. O que está acontecendo com vocês? Você está falando essas coisas? Ah, eu estou amadurecendo, né, Valdomiro? Igual a Lilica. Amadurecemos. Estou amadurecendo, daqui a pouco eu caio. Olha, mas se caiu. Ah, meu Deus do céu. Não é que cai mesmo? Cai, mas é como eu sou uma árvore, daqui a pouco vem outro verde aí. Ué, você não é uma abelha mais? Ah, agora eu virei árvore. Se cair, sai voando. Ei, já tá bom. Aí, Alexandre, calma. Ele é o churrasqueiro. Eu só acendi a churrasqueira agora com vocês. Eu vou sentar de pé pra tocar. Não, ele sabe a hora que é bom pra colocar. Não, mas eu que já tô vendo que já tá bom. Gente do céu. Eu tô falando que eu não tô mandando mais nada. Mas você colocaria... Se fosse uma carne mais dura, talvez aí, mas... Bom, eu não quero dar palpite ali, o Valdomiro, porque eu não entendo. Não, põe na parte de cima, pronto. Você acha que dá? Dá. Alexandrina, ele liberou. Venha logo antes que ele mude de ideia. Mas eu tô vendo que já tá bom. Traga logo. Frango na churrasqueira. Aqui, ajuda ela. Não, isso aí ele pega, porque tu deixa. Vai que isso pega. Vai que isso pega. Vai que essa doideira pega. Gente, só cabe o frango mesmo. Olha o tamanho do peru. Primeiro essa parte de cá, né? Essa bisa. Não, primeiro é a de baixo. Então vai. Alexandrina, eu acho que ele tá certo, não, porque essa primeira... parte tem pele. Não, tem... Ai, então, tá bom. Ai. Vira aí. Ufa, ainda bem, salvamos a receita. Olha, eu vou pôr a cenoura aqui, ó. Ah, porque ela é mais dura? Não, não põe água, não. É, porque a cenoura é mais dura. Sim. Entendeu? Me dê assim. Ô, Valdomiro, não tem uma capa nessa churrasqueira pra você botar por cima, assim, pra manter a caloria, não? Não. Você podia ter pensado certo, nisso, era né? Assim, né? É, um negócio assim. Aqui, assim ó. Alguma coisa que você encaixasse aí em cima, né?
Na lateral. O dia que tá vento, por exemplo, assim, né? É. Vamos ver se é essa cenoura. Essa eu acho que é essa carne dentro de casa mesmo. Pera aí, Valdomiro, é. Você acha que a cenoura vai amolecer? Vai que amolece. Opa, essa cenoura ficou uma delícia, porque sai a água, ela fica docinha. Sério? Não sei essa que tá... Doce, doce como mel. Merda, abelha do Chicago. Ai, ai, vamos ver. Ô, Alexandre, se você falasse pra mim, eu tinha trazido outra churrasqueira. Ah, era? Era, uma grandona, né? Ah, será que... falta mais... deixa eu ver se tem mais... Nossa, quem vê vocês filho. Falando assim, vai achar churrasco um batalhão, pelo amor de Deus. Não, mas é porque não cabe tudo que tem aí de legumes. Você não viu o que tem pra colocar? Mas não podia achar uma coisa de cada vez, não. Tem que colocar cenoura. Licença aqui, ó. Ai, o mais duro olha é a trânsito. Cenoura. Depois a gente vai colocando num lugar e guarda, né? Isso. Reserva. É. Apesar que o frango vai diminuir, né? Ah, pode pôr. O frango diminui. Ah, é verdade. É. Aí, ó. Ok. E aí, Alexandrina? Aqui quanto é até tempo? Até ficar pronto. Até ficar pronto. É. Não, mas aqui, ó. Aí é visual, né? Ok, agora relaxa. Agora porque não relaxa tem que fazer, né? Porque não tem o que fazer. A churrasqueira é pequena, mas dá pra ir fazendo creme. Puro creme do mundo. É. Você quer ir fazendo já? Não, melhor deixar quando eu pôr os outros legumes. Eu acho também. Vamos esperar, porque senão vai ficar tudo velho. É. Bom, nossos comerciais? Vamos pros comerciais. Legal. Vamos lá. Vamos lá. Sai. Ai, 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 ai. Arreda. Arreda. Gente, olha, vocês precisam de uma casa maior, viu? Ah, eu vou guardar isso aí no carro, então. É, guarda lá. Misericórdia. Muito obrigado. Chico diz que precisa de uma casa maior. Precisa, vocês estão se batendo aí dentro de uma casa dessa aí. Não, isso pro lado de fora, né? Pro lado de fora, imagina dentro, que tem menos espaço. Chico. Aí, Chico, então, ó, tá vendo? Ô, Valdomiro, você faz isso pra vender, se as pessoas pedirem? Não faço não. Não tá precisando mais, né? Eu só apresentei os amigos. Oh, muito obrigado. Vai aparecer milhares. Vai aparecer milhares. Então, aqui, ó, é ferradura de cavalo, tá? Então, é uma aqui, uma daqui pra aqui, outra daqui pra aqui. E essa uma aqui que é pra colocar o coador. Você falou que era de cavalo, se for de burro não dá certo? De burro é fechadinha. É mais fechada. É, porque o casquinho dele é menorzinho, né? Ah, então aí não abre em cima, né? É, aí não tem uma base de fica menos firmeza, base. Né? É. E também o lugar que você vai colocar o coador é muito, fica muito fechadinho. Entendi. Aqui em cima. Entendi. Nossa, Valdomiro, você é tão inteligente. Cavalo. Legal. Obrigado, viu? Recebo de coração. Também. Toma. Valeu. Eu vou cortar cebola. Valeu, amigo. Valeu, amigo. Yes. Yeah. Ela não me deixa em paz. Ela não me deixa em paz. Vou cortar cebola. Ai, corta. Vou abrir aqui no meio. Ah, não vai ser inteira? É, não. Ah, é não, tudo no meio. É tudo no meio. Inteira assim, ó. Tudo meia boca. Você põe ela passar assim, ó. Na churrasqueira. Ah, tá tudo no meio, ó. Deixa eu ver aqui. No meio do meu caminho. Olha, ela tava nascendo, ó. Tava nascendo. Engraçado, ó. Pena. Que pena, que ela tá renascendo. Cadê a clipe? Ela levantar na varinha, tá, gente? É, tem que ficar de olho, que né? Tem que prestar atenção. Deixa eu continuar meu serviço, rapaz, dá licença. Valdomiro, por enquanto, muito obrigado, viu? Não tem porquê. Valeu, sem você a gente não conseguiria fazer metade do que a gente faz. O que eu pude adiantar agora, é isso aí, porque eu tenho outras coisas pra fazer. Vai lá, valeu. Yes. Chegou a nossa água. Vai lá. Corre. Chegou a água, esse barulhinho lindo. A água. Agora eu vou cortar o tomate. Esse tomate. Deixa eu lavar. Vamos ver. Tudo na metade. Tudo no meio. Vou tirar só isso aqui. O moço nem tirou. E aí eu tiro isso também, eu não gosto. Eu tiro. Esse engacinho, né? Pedacinho do engaço. É, mas a semente deixa. Bom, eu vou ver lá como é que tá o fogo. Aham. Mas eu acho que tá bom. Eu acho que tá, porque não tá tendo labareda. Tá certinho, Alê. Tá muito bom. Bom, muito bom. Eu tô achando que vai dar certo. Se deu, mas eu acho que a gente vai fazer coisa errada. Quanto tempo que o homem falou que fica pronto, que demora ficar pronto? Não demora um pouco. Eu acho que deve demorar mais de hora, né? É.
E a daqui, porque a churrasqueira daqui é pequena, né? Sim. Aí demora mais. A berinjela também é na metade? A berinjela abre no meio, ela. No meio também? No meio também. Gente, isso vai ficar bom. Com casca e tudo. Ai, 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 ai. Mas é que eu não vou cortar agora, não? É, porque ela empretece. Porque, né? Ela empretece. Não sei por que a berinjela tem isso, né? É, ela deve ter alguma substância lá que oxida, né? E muda de cor. Ah, tá. Ale, então, comerciais vamos novamente? Vamos comerciais, já que a gente volta. Vamos voltar. Olha lá. Pronto, Alexandre, o caminhão foi embora. Você então, vamos molhar aqui, descobriu, ó, pra ela não ressecar. A garrafinha. Isso, ó. Você já tinha visto isso? Como que fazia? Elas não ressecar, ó. Nós estamos aprendendo a fazer churrasco. O homem não fazia isso lá na televisão? Eu não lembro. Porque ele faz muita coisa assim na hora. Ele é sozinho pra fazer as coisas. Ele faz muita coisa assim na hora. Deixa eu ver. Legal, bom, então nós descobrimos que tem que ficar jogando água, que senão vai queimar não, a carne. Até quando faz, não deixa a lavareda subir, entendeu? Exatamente. É. Agora, quando você for virar isso aqui, você vira assim também, porque essa... Olha aí, ela ficando de bolinha. Tá ficando igual uma hiena. Mas eu acho que ela não vai endurecer. Amolecer, endurecer ela já tá dura. Tá dura igual a nossa cabeça. A gente come ela assim mesmo. Vai amolecer sim, isso aí, você vai ver. Tu é muito avexado, eu devia esperar essa brasa ficar mais por igual. Daí assava melhor. Não, mas se ficar por igual ia demorar muito. Aí, ela tá amolecendo. Mas Alexandrina, hoje você não tem que limpar a casa da patroa. Não tem que limpar os banheiros, arrumar o quarto das crianças. Não. Você só precisa cozinhar com essa roupa maravilhosa. Aqui é da... Maria Modas. Maria Modas. Viu como? Eu já sei. Maria Modas. Maria Modas. Vamos lá, gente, no comprar. Calçadão porque... em São José dos Campos. Isso, ó. Eu quero outro vestido. Eu quero um vestido, porque eu tô fazendo comercial. Alexandre, você já não tá com o guarda-roupa cheio de vestido, turbante, vestido. Sapato... Colar. Sapato não, agora colar e... Joias, diamantes. Não, isso aí não. Ai, vestido sim. Vestido você quer? Não, vestido deve ter um monte lá mesmo. Não, mas eu andei dando um. Tá na hora, é igual minha mãe, tem que dar mesmo, eu né? Dou. Não vai levar pro caixão? Não. Olha lá, que... chama lá. Deixa eu... Deixa eu ver. Olha lá, chama lá, Alexandrina, você não tá vendo? Olha lá, chama. É, fia. Chama o bombeiro. Chama o bombeiro, de olho azul. De olho azul. Gente, nunca vi a cenoura ficar desse jeito. Tudo pintadinha. Parece uma girafa. É, tá parecendo mesmo. Eu nunca sei se foi cenoura na chuva. Tá muito bom. Isso vai ficar muito bom. Vai. Olha o que é essa borboleta aqui. Ela veio avisar. Que vai chover à tarde. Isso. Ah, olha que bonitinho, vocês botaram... como que chama isso mesmo? Cebolinha, né? Cebolinha e alho. Que legal. É. Escanteirinho aqui. Isso, cebolinha e alho. Pra você não ter que ir na horta escorregar lá longe, né? Ah, mas eu vou com uma bengalinha. É? Vocês fizeram outro, né? Fez outro. É. Fez. Bom, mas você não pode sair daqui e mostrar, porque senão esse negócio queima. É. Não, se você quiser ir, você pode. Eu vou molhando. Deixa eu ver lá, então. Eu vou mostrar a hortinha da Alexandrina, que ela não pode sair de lá. Por causa do fogo. Ah, eles fizeram um outro do lado ali, um outro canteiro. Ficou muito lindo. Ó. O Domiro tá produzindo, ó. Que legal, ó. Isso aqui é uma horta, gente. Maravilhosa. Tem de tudo, ó. Muito bom. Valdomiro, tô elogiando sua horta aqui, viu? Tá muito bonito, cara. Gente, olha a folga da Lilica, ó. Ó, olha que delícia. Você que sabe viver, né, Lilica? Você que sabe viver, né? Ah, olha lá. Ê, gostosa. Olha lá, olha lá. A
Alexandrina virou churrasqueira. Ô, Valdomiro, a Alexandrina aprendeu que precisa ficar jogando água ali, porque senão queima. Não, é isso mesmo. Então, mas a gente não sabia disso. A gente descobriu. A Alexandrina é inteligente, ela aprendeu rápido. Aprendeu rápido, ela pega rápido. Tem que ensinar ela, né? Uhum. Ariana, pega rápido. Pega rápido, pega no tranco, né? Pega no tranco. Ladeira abaixo, bum. Eu já tô com fome, Alê. Também. A gente fica sentindo esse cheirinho aí, dá uma fome, né? É. Olha só. O Valdomiro viu esse moço que você vai... Ah, o Eli Correia? Ele foi lá procurar. Você viu o Eli Correia? Mas... Você já tinha visto a cara dele? Rapaz, desde que eu me conheço por gente, eu conheci ele. Eu ia falar assim, Eli Correia. É, mas você já tinha visto a cara? Já, pô. Já? Já. Não, porque a gente escuta a voz no rádio, né? É, Eli Correia, o homem sorriso do rádio. Ah, é? Como é que ele faz mesmo? Oi, gente! Ele é divertido, né? Ele é. Um dos maiores comunicadores de rádio que eu conheço ultimamente. Muito bom. Se der certo, vou encontrar com ele em breve. Você? Se der certo, é. Olha que bacana. Vou filmar ele. Daí vocês assistem aí. É. Assista? Assista. E fala pra ele anunciar lá na Rádio Capital lá. Ah, ele tá na capital agora? É, pô. O cara tá por dentro. Bom, eu não sei se é a capital. Capital São Paulo. Fala pra ele anunciar lá na Rádio Capital, Dona Alexandrina. Olha! Tá, é doido, ó. Canal no YouTube. Vamos ver. Bom, agora é paciência, né, gente? Não, não precisa tanta paciência, porque, olha, a cenoura já tá ficando boa, ó. Ela não fica bem mole, ela fica assim meia... Ah, mas fica uma delícia, Alexandre. Você vai ver essa cenoura depois. Olha lá, ó. Cenoura girafa. Parece o pescoço da girafa mesmo. É, mas é. Bom, até já, eu gente. Ela tá boa, eu vou tirar um pouco delas e vou pôr a abobrinha. Isso, ah, pronto. Entendeu? Ah, pois. Apoio. Apoio. Ah, lá, tô filmando. É, filma, Chico. Você tá filmando, Chico? Tô filmando, agora eu tô. Aí. Vai virar o frango? Vou. Vou porque eu tô aqui. Eu quero que ele... Que ele fique bom de todos os lados, de né? De todos os lados. Olha, já mudou a corzinha dele ali, ó. Debaixo do sovaco, já. É. Porque fica uma caloria por dentro. Isso, peraí. Agora eu quero ver. Ele não vai... Ah, agora... Uou, agora tá com cara daquelas... É, como fala, televisão de cachorro, uhum. Né? Churrascada. Churrascada de frango na casa da Alexandrina. Não percam. Até quanto boa. Tempo agora, Alexandrina? Até ficar pronto. Ah. Até ficar pronto. Eu nem pergunto, não vou mais perguntar para você. Não. Você responde sempre a mesma coisa. Tá louco. Quando assar, Chico, já passando, ó. Já passando. Olha lá a cara de felicidade dela. Aqui, ó, gente, ó. A cebola tá se desmanchando. Vixe, a cebola se desmanchou. Desmilingou a cebola. Mas não tem problema, ó. Tem problema. Come a capinha dela. Calma. Olha o Valdomiro roubando a cebola. Olha o ladrão. Olha, olha. Tá bom, Valdomiro? Delícia, né? Docinho. Fica doce, não fica? Fica. Doce, doce, como um mel. Como um mel da abelha do Chico. Olha. Uma belezinha. Ah, eu vou comer também, tá todo mundo comendo aí? coisa boa. Dessa queimadinha fica mais gostosa. Nossa, que delícia, Alexandrina. Sério? Tomara que o frango fique assim também. Olha, o Valdomiro não tá quente, Valdomiro. Você tá doido? Tá não. É bom, não é? Uhum. Ah, eu também. Eu também quero. Ai, ai, ai. Que delícia! Olha. Bom demais! Bom! Olha, abóbora, cebola, tomate, berinjela. Ainda faltou a banana. Faltou. Oh. O cabeçudo do Chico Abelha não trouxe. Oh, pior que não tem, não. Deixa eu ver se eu tenho. Não, tem verde. Mas tem que ser. Tem que ser. Tá verde. Você viu? Vi. Viu hoje? Hoje não, eu vi essa semana. Ah, então ai, pode estar aqui. Porque fez calor. Não. Onde vocês guardam aí, Valdomiro? Aqui.
Ah, vocês guardam aí embaixo do fogão. Tá aqui. Nunca encontrou ninguém aí dentro? Escondidinho, é? Cobra, aranha, escorpião, barata, lagartixa. Se entrar aqui, nós mata. Não pode falar isso, que é tudo animal silvestre, Valdomiro. Silvestre o quê? Vai matar, vai morder eu. Vamos ver. Nossa, tá bem escondido, hein? É pra ninguém roubar mesmo. Tá verde mesmo. Aí. Ah, não, tá verde. Tudo verde. Você tem banana norte? Eu falei que tava verde. Não, pode dar, eu aceito. Muitas graças. Quer mais? Não, tá bom. Olha aí. Então tá ótimo. Ela tá verde. Aquilo ali, eu não posso só esquecer de levar, né? É. A banana e o seu passador de café. Passador de café, porque eu tenho que chegar lá. Você quer tomar? É, agora o Chico Abelho convidou a gente pra ir lá na casa dele. Eu convidei? Eu não tô lembrado, não. Acabou na amnésia. Não, eu falei que agora eu tô sabendo. Se convidou. É, ela se convidou. Isso. Agora vamos botar os pingos nos is, né? Eu que falei. Ela que falou. Ela forçou a amizade. Forçou, exatamente. Alessandrino, por que você nunca vai na casa do Chico Abelha? Conta aí pra nós. Porque o Chico não me convida, gente. Ah, pode? O negócio dele? Ele nunca me convidou, gente. Pior que é verdade. Agora eu... Agora eu vou, né? Uma catracada, eu vou ter que convidar, né? Aguarde. Aguarde. Qualquer dia eu vou. Tá bom. Mas avisa, viu? Ah, tá bom. Porque às vezes eu ando sem roupa lá, qualquer coisa assim. Misericórdia. Bota pra correr, Chico. Né? Vocês que vão correr da minha Chico, nudez. Você fica assim, andando sem roupa? Balangando, é. De fora a fora? De fora a fora, é. Você não tem medo de chegar uma mulher lá, não? Então. Não tenho. Que coisa! Que coisa! Assim, balangandando. Olha aí, mas enquanto a gente tá conversando, o outro tá roubando. Calma. Ei. Delícia, ó. Antigamente. Tá boa, não tá? Antigamente andava assim, com o seu Pedro falava assim, que como ele não tinha muita roupa, ele vestia um camisola e ficava sem cueca. Não, mas eu fico sem nada mesmo. Sem nada mesmo. É. Você dorme assim, pelado? Quando tá muito calor, sim. Misericórdia. Mas lá não faz tanto calor assim de noite, né? Sei, sei. Aí dá pra dormir de roupa, assim. Misericórdia. Mas em São José dos Campos, nossa... Você dorme sem roupa? Com certeza. Vixe. São José é muito quente. É? É. Nossa senhora. Pô, mas você não ia botar... Mas você não tem medo de chegar uma aranha, alguma coisa assim, irmão? Uma lagartixa? Não tenho, não. Você sabe que um dia eu tava... Escuta, vamos botar aquele negócio pra cobrir ali? Que essas... Não, ela começa a bater papo e esquece da receita. Olha lá, fica abobrinha sem colocar. Não, eu vou pôr aqui de barriga. E tem que cobrir isso aqui, ó. É, eu tenho que cobrir. Isso aqui é pra ficar mais quentinho, que elas estão com frio. Tudo. Pronto. Encaixa melhor ali, pô. Ó, lá de fora aqui. Não, não encaixa muito não, pra não quebrar o pescoço do frango. Vai lá, um dia o que que você ia contar? Não, porque um lagartixa, você sabe aquela lagartixa branca? Ela cai em cima da gente, né? Você é aquela frinha, um dia, né? Nossa senhora, um dia eu tava dormindo assim, com um soninho leve. Aí eu vi aquele negócio caindo, gelado em cima de mim. E eu, nossa senhora, eu dei um caiu pulo... Caiu onde? No sofá. Não, em que parte do seu corpo? Assim, aqui assim, em cima dos peitos, assim. Eu digo, ai, que é isso, meu Deus do céu? Aí, de noite, eu senti, escuro? De noite, escuro. Você não sabia o que era? Aí eu não sabia o que era. Daí eu já fui ficando com medo de... E dessa hora em diante eu não dormia, vendo, olhando, se ainda ia cair. Você ia cair mais. Aí eu levantei, pouco pra cama, não deitei mais no sofá. Porque eu fiquei com medo. É. Eu tenho medo. Mas aquilo não faz nada, Lê. Ele não faz nada, mas ela é fria. É. Muito gelada. E eu tenho medo, digo assim, sei lá se ela não vai me morder. Você não gosta de nada gelado? Não, não. E lagartixa pior. Pedereca? Muito pior. Sapo? Não, não, sapo. Cobra? Não. Também não, não. Você não gosta de nada, Alexandrina? Nada, eu jogo tudo fora. Tipo assim, se aparecer um sapo aqui, eu já grito, Valdomiro, me acuda. Aqui pra jogar ele pra rua. Ah. A semana passada tinha uma ali, eu peguei um bocado de pedra. Até na hora que ele sair, eu não gosto. Desde pequena que eu tenho pavor, sabe? É. Tenho pavor. Mas isso tem cura, sabia? Tem? Tem. Não vê eles. Não vê ele, não. A cura é você, na hora que você vê eles, você não ficar apavorada.
Ai, eu fico. É. Eu fico porque... Você lembra do quê? Ai, eu não... Tipo assim, ele é muito feio, assim, muito... Feio. Irritante, assim, sabe? Tem gente que é feia, assim, igual sapo? Igual... Tem, tem. Você pode falar ou não pode? Não posso. Então imagine aí quem que não, é. Eu já imaginei. Já imaginou, já, né? Já. Tá bom. Ele parece um sapo, tá parecendo um sapo já. Tá bom. Ai, ai. Bom, aguardemos mais uns comerciais. Vamos. Para o nosso filho. Ah, o creme. Não pode deixar aqui, né? Porque eu acho não. Que não, só não. Se o Valdomiro ficar aqui. É melhor não, porque se o Valdomiro for mexer sozinho, ele vai ele comer. Ele pode quebrar. O frango. Tu acha que ele vai quebrar o frango? Eu acho. Ele é jeitoso, Alexandre. Não, mas pro frango não. Pro frango não. O frango ele vai querer comer, não ajeitar. Mas tá cedo ainda, não tá? Que hora que é agora? Você deve ser umas 11. Que hora que é agora, Valdomiro? 11 e pouco. É cedo. Diga aí. 11 horas, então. 11 horas, 2 minutos. Tá vendo? 11 horas e 2 minutos no bairro. É rapidinho. Eu acho também. Não tem que pôr mais fogo, futucar aí, alguma coisa? Deixa eu ver, vou botar futucar. Minha mão ali. Não, a mão não. Tá bem quente, Alexandrina. Ah. É. Calma, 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 Alexandrina. Você já estava trabalhando sem eu filmar, né? Não é verdade? Agora é o creme. Agora é o creme. Vamos explicar para a turma como que faz. O creme do milho verde. Você bate com o líquido com que leite. Tem dentro? Ah, com leite. Você joga fora essa água. É, diz que, não, que pode pôr, né? Mas eu acho que aqui dentro não é bom pôr essa água, porque ela tem um conservante aqui dentro. O que você quer mostrar, Valdomiro? Tô aqui dentro. Pode guardar, eu não vou tomar Coca-Cola. Tu não vai tomar mesmo? Não, cara, se fosse diet, mas essa aí, normal, de jeito nenhum. Só Jesus na cara. Alexandre, ô, Valdomiro, não falei o santo nome em vão. Depois eu falo que o Chico Abelha é chato. Tem uma hora que eu, sabe que eu acabo com você o cordeiro? Você acabou com o cordeiro. Que horror. Não sei em que eu fico, não. Oferecendo Coca-Cola pra ele, pra dizer, é verdade. Ô, Valdomiro, mas a gente tava filmando, você vai botar Coca-Cola no meio do filme? Estragou o filme. Não, eu falei Coca. Eu não vi que cola não. Cola você que Coca, tá falando. Coca, caca. Coca. Tá. Aí você me oferece ainda com açúcar? Não dá, né, Valdomiro? Se quisesse colocar um pouco de sal, né? Valdomiro, eu vou falar uma coisa. A gente precisa, antes de começar a filmar, quando eu chegar aqui, eu não vou chegar filmando. A gente vai combinar tudo que a gente vai falar. Porque senão o filme sair nessa coisa, esse Frankenstein que tá fazendo. É, dá um trabalho pra editar. Frankenstein. É Frankenstein. Ele tá falando muito difícil. Tá. Começando a me assustar com essa cara. Sei não, viu, Valdemira? O que vai mais aí? Leite? Leite. E farinha de trigo? É. E óleo? Não, óleo não, menino. Põe uma manteiga. Colher de manteiga. Aqui. Manteiga. Manteiga de verdade. De verdade. Ok. Mas a manteiga depois, né? Na hora que vai fazer. É, você já tá pensando aí uma canequinha, né? É. Antigamente o pessoal fazia, né? Caneca de lata. E fazia com a alça. Lamparina, com a alça. É, porque não tinha... Eu tomei muita água assim em canequinha. É. A avó das meninas fazia. Pra cair no chão, que abra, né? A dona Bezinha fazia. O velho inteligente, rapaz. Era. A dona Bezinha fazia pra dar pras crianças. Alexandre, esconde a marca do leite aí. Agora já foi, todos lá. Ah, já foi.
Não, primeiro eu quero ver vocês comendo. Não tem que acender a luz? Pra mim, não. Pra ficar por causa do filme? É? Não, tá mais bonito assim. Olha! Vou tirar metade aqui. A cara de felicidade dela. Gente. Tá bom? Isso aqui tá uma... Falta outra colher, peraí. Muito bom. Aqui o creme. Okay. Coma civilizadamente. O que eu fiz? Pra merecer. Não tô enganado, pai, você não tá morrendo de fome, não. Ô, Valdomiro, morar com a Alexandrina, ser casado com a Alexandrina é um prêmio. Imagina, quantas pessoas não queriam estar no seu lugar? Viu? Viu? Não, não reclame. Não reclame. Por quê? Que você foi premiado, Valdomiro. Você foi. Você foi. Olha aqui, ó, gente. Passa em casa, vocês vão adorar, mas isso aqui tá uma delícia. Você nem comeu ainda. Nossa, menina. Pensa. Minha bom. Barriga. Eu tô pensando com a barriga ali. Muito bom. A minha barriga. Ô, Chico, você quer que eu filme você? Não, come daí, normal. Eu tô muito bem. Tô me alimentando da sua risada. Agora eu vou colocar o puro creme de milho. É, não é muito puro, não. Que é leite de caixinha. Milho em lata. Não tem nada de puro aí, meu. E o que é natural? Farinha de trigo branca. Natural aí passou longe. Pureza aí passou longe. Tá bom. Ó, o cheiro tá bom. Ó, o Valdomiro come na... Nunca vi o Valdomiro comer na mesa, gente. Eu vou comer na mesa, hein? Nunca vi. Hoje é uma receita inédita, né? Todo dia uma receita inédita, seu Valdomiro. Aprovado? Muito bom. Faça na sua casa? Faça na sua casa, vocês vão adorar, como diz a Alexandrina. E não se esqueça, viu? Não existe só o canal do Chico Cabelo também. Tem o canal do Dona Alexandrina. Dona Alexandrina, né? Com receitas tão ou mais gostosas. Muito boa. Ale, confirmou? Porque você falou antes de comer que tava bom. Tá bom mesmo? Uma delícia. Faça em casa, vocês vão adorar. Depois vocês filmam eu, tá bom? Não, eu filmava você logo. Não, coma aí primeiro, sem pressa. Mas porque você tá com fome, coitado. Não tô, hoje tô boa. Tô de boa. Eu fui comendo cebola no meio do caminho. Hoje? Ah, cebola, é. Comi cebola muito. Tua? Não, essa cebola aí, cenoura a gente comeu, você não lembra? Chegou minha vez, Alê? Chegou, já vou filmar você. Então venha. Não precisa ter dó de mim, não, fia. Eu tô muito bem. Mas não é justo você comer, senão daí é que você cai aí. Não caio, Alê. Vai fazer igual os búfalos. O que você quer? O seu prato que eu trouxe. Ah, tá, mano. Você vai... Não, eu que faço o prato. Eu sei, e eu ia fazer? Ninguém pega no meu prato, não. Escuta, tem que ficar vermelhinho aqui em cima, tá? Ah, tá. Se deixar de ficar, ou a imagem para... Ah, tá. Onde vai comer com chapéu? Não pode, né? Olha lá o abelha, gente. Ele tá caindo, mas não deitou ainda de fome, não viu? Não tá caindo, não. Tá muito bom. Eu vou pegar essa parte bem queimadinha, que é isso que eu gosto. Olha que... Isso aqui que é bom. Que filme bonito. Olha que celular bonito pra filmar, ó. É. Essa casa é muito bonita, ó, as paredes vermelhinhas, ó. A sua casa ficou bonita no celular, né? Bom, agora vamos às coisas. Até o Valdomiro tá bonito no celular, que tá vermelhinho, ó. Ah, o Chico também. Só fala do Valdomiro. Oh, não, o Chico também tá bonito, ó lá, ó. Tá tudo bonito. O Valdomiro é bonito, porque esse padrinho é um 2R, né? Que 2R? O rosto e o resto. O rosto e o reto? E o resto? Ah, o resto. Mas não vou botar muita coisa aqui, senão não vai caber, né, na verdade. Eu quero... Ai, meu pai do céu. Tá muito engraçado. Eu vou sentar na cadeira da rainha. Sente. Você é o príncipe. Não é? Pô, é a porta da bichinha. Olá. Príncipe come de colher. O creme está gostoso.
E o arroz não, né? O arroz não, porque o arroz foi... O arroz é passável. Agora, e o resto? Olha, menino. A tomate podia ter ficado um pouco mais. Olha, para de pôr defeito. Agora, o frango está insuperável. Olha só, e olha. Alexandrina, parabéns. Obrigado, Chico. Valdomiro, parabéns. Obrigado. Chico Abelha, parabéns. Obrigado. Obrigado, que Deus abençoe a vocês todos que estão comendo e que estão almoçando. E os que estão sem almoçar, que Deus abençoe que consiga almoço para almoçar também, viu, amém, gente? Amém. É só o que a gente deseja e o que a gente pede. Gente, tá uma delícia. Faça em sua casa. Se vocês sabem fazer churrasco, vocês vão fazer melhor que nós. Porque aqui tinha três palpiteiros falando, cada um puxava pro lado. Mas o importante é que saiu bom. Não, saiu bom. Vai matar minha fome. E tá gostoso, gente. Não é por nada não. Mas assim, essas legumes assim na churrasqueira ficam uma delícia, viu, gente? Eu achei, pra mim, novidade, porque eu nunca tinha comido. E eu aprovei. Oh! Oh! Ale, daqui a pouco tem uma surpresa. Tem uma surpresa? Pra você. Nossa, não sabia. É, se era surpresa, logo você não sabia. Eu não sabia que era surpresa. Que eu tinha uma surpresa. Ah. Mas tem. Tô esperando, tô esperando. Aguarde. Melhor, aguarde. Você nem pensava na surpresa, né? Nossos comerciais. Vamos fazer a surpresa. Valdomiro, desculpa incomodar você, mas você podia filmar. Ah, você tá aí no seu coiso, né? Não, deixa ela acabar. Você para? Em nome da ciência, eu apago ele. Não é da ciência, não. Em nome da sua boa consciência. Isso é o quê? Creme de milho. Tá uma delícia. Creme de milho. Parece cuscuz, mas não é, cara. Parece pamonha. É. Ale, eu quero te dar uma surpresa. Então vamos lá. Não, mas eu acho que tem que ficar mais perto, senão fica muito... Tá bom? Bom. Aí. Então, posso sentar aqui? Isso, senta aí. Fica à vontade, sente-se em casa. Ah, lá, fale. Alexandrina, isso aqui é um livro que a Miranda mandou pra você. Receitas da Alexandrina dos tempos da Dona Sinhá. Ah, meu pai do céu. Ela pegou, é. Aqui, como gente, que ela ó, conseguiu? Aqui, ó. Aqui, tá todo mundo aqui. Tem Murilo, tem todo mundo aqui. O Valdomiro, tem até o Chico Abelha entrou nessa história. Tem até o Cachoeira. O Cachoeira tá aqui? Aqui. Não, é não, o Valdomiro. É o Valdomiro, parceiro. Credo. Desculpa aí. Vou não, cortar esse pedaço. É, corta esse pedaço. É o Valdomiro. Mas tá com a cara... Quando ele era jovem, esbelto. Ah, tá. Por isso que eu vi. Ele sem barriga. Aqui, Valdomiro, sem barriga. Sem barriga. Tá sem barriga porque não é, não, eu tava com menos barriga. Não, mas você não tá. Você tá mais esbelto, isso é verdade. Como ela que te ela confundiu com a Cachoeira. Oi. Oi. Ok. Aqui tem várias receitas, ó. Ela colocou, ela copiou direitinho lá que a gente fez no livro. Então nós vamos agradecer a Miranda, você pode agradecer. E depois, ó, quem quiser entrar em contato com o autor, é Miranda Moura, tudo junto. 716, eu vou escrever aí embaixo, @gmail.com. E tem no Facebook também. Aí, quem quiser esse livro, a Miranda vai. Naturalmente já vai vender pra vocês, né? Você gostou, Alexandrina? Gostei. Obrigado, Miranda. Que Deus te abençoe, te proteja. Porque já é o segundo livro que eu tenho. Já tem outro? Mas eu não sei. Outro era de poesia, era, né? Era de poesia. Esse é de receita. Era. Ah, esse é de receita. Obrigado, viu, Miranda? Que Deus te abençoe todo dia da sua vida e te proteja onde você for e onde você estiver. Adorei o livro. É muito engraçado. Agora, se você esquecer alguma receita, é só você abrir aqui. Abrir e tem um livro. E tem tudo aqui pra você. Ou senão você vai no YouTube. É verdade. Lá. Legal? Que legal. É isso? Um abraço pra você, Miranda. Um abraço pra Miranda e todo mundo e todo que assiste mundo nosso que canal, que nosso dá força canal, pra nós. Que dá força pra nós, no meu canal, no canal do Chico Abelha. Que Deus abençoe a cada um de vocês, viu, gente? Amém. Tá filmando, Valdomiro? Claro. Beleza, então.